para conseguir abastecer o automóvel com o preço mais acessível, após o aumento da gasolina promovido pelo governo federal desde o dia 1º de fevereiro, é preciso pesquisar bastante. Na tarde desta terça-feira, a reportagem do Jornal NH percorreu vários bairros de Novo Hamburgo e verificou em 15 postos de combustíveis que os valores da gasolina aditivada, gasolina comum, do álcool e do diesel seguem oscilando nas bombas. O valor mais caro da gasolina aditivada foi encontrado no bairro Santo Afonso, onde o produto era comercializado por R$ 3,55. Já o valor mais em conta foi registrado novamente no bairro Primavera, onde tanto a gasolina aditivada quanto a comum custavam R$ 13,14. Em outros postos, a gasolina comum chega a ser vendida por R$ 3,36, o valor máximo registrado na cidade. O álcool e o diesel também tiveram aumento verificado. Em média, os valores do etanol foram de R$ 2,59, porém alguns estabelecimentos vendiam combustível por R$ 2,89. Já o diesel foi encontrado pelo valor mais alto de R$ 2,99 e menor R$ 2,41. As pessoas que considerem os valores cobrados pela gasolina na cidade como abuso econômico podem realizar reclamação e denúncia no Procon pelo telefone 3581-9531 ou no e-mail procon@novohamburgo.rs.gov.br.